Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Meu nome é Elis e hoje nós vamos replantar Wanda em vaso de cerâmica. Conforme eu prometi a vocês que ia ensinar como fixar a Wanda no vaso, como cultivar, quanto de substrato eu vou usar, como eu vou fazer as regas. E essa princesa aqui, gente, que vocês estão vendo, é encomenda de uma inscrita aqui do nosso canal, porque ela não conseguiu pegar a última vendinha da Wanda no vaso. A hora que ela foi pedir, tinha uma outra já na frente, uma outra amiga também querida aqui do nosso canal, que levou. Então ela mandou mensagem para o Francisco e pediu: fala para ele se ela não tem outra, se ela não faz o replante para mim que eu fico. Então, como eu tinha realmente aqui um exemplar para replantar, como eu falei para vocês no vídeo de ontem, gente, eu estou pensando em passar as minhas Wandas todas para vaso. Assim, por quê? Porque não vai faltar umidade para ela vai estar com o substrato, vai estar aí com uma fonte de umidade maior do que se tivesse com raízes nuas, porque eu não consigo regar duas, três vezes ao dia. Gente, eu trabalho fora, minha vida é super corrida, mas eu gosto muito de cultivar orquídeas, então eu preciso me adequar à necessidade da planta. Então eu vou tentar, né? Não sei se eu vou conseguir, porque eu tenho Wanda, gente, de quase 2 metros de altura, quase aí bem maior que eu até. Mas eu vou tentar, tá? Vou mostrando para vocês, vou atualizando. Mas hoje a gente vai replantar essa princesa maravilhosa que vai para casa da nossa colega. Eu vou deixar a fotinha da flor aqui para ela e para vocês também conhecerem a flor dessa maravilhosa aqui, que é muito linda essa planta, gente. É de chorar. É uma cor bem diferente que eu nem tenho visto aí por aí nos sites de vendas. É muito linda, tá? Então vamos lá para as dicas de hoje para nossa baladinha de sábado à noite. Deixe o like, compartilhe o vídeo, deixa seu comentário para mim. Tô aqui, Eli, cheguei, tô aqui com você, que eu vou ficar super feliz e vamos começar. Se acomodem, sentem, fique aí numa posição confortável e não perca nenhuma dica do nosso vídeo de hoje. Gente, primeira coisa que eu fiz, é claro, eu deixei o vasinho de molho, né, na água, como eu sempre passo essa dica para vocês. É uma fonte a mais, gente, de umidade para a nossa Wanda, para qualquer tipo de orquídea que você for plantar em vaso de cerâmica. Lembre-se que o vaso de cerâmica, ele suga bastante a água, ele não encharca. Então, se você não deixa ele de molho, assim que você rega, ele já absorve toda a água rapidamente e deixa sua planta sem água. Então, gente, deixa de molho o vaso. Outro substrato que eu deixo de molho também, tá na água, está aqui na minha bacia com água, é a argila expandida que a gente vai usar. Por que eu vou usar essa belezinha como substrato? Gente, é claro, a argila expandida é ótima, tá? Ela absorve também a água como o material da cerâmica, mas ela começa a soltar a umidade aí no processo de secagem. Então, é quando ela solta essa umidade, ela solta nas raízes da orquídea, gente. Segredinhos que fazem toda a diferença aí no cultivo. Muitas pessoas me perguntaram como eu fixei a Wanda no vaso. Gente, é super fácil, fácil de tudo, mais fácil até do que uma cattleya, do que uma phalaenopsis. Por quê? Porque a Wanda, gente, ela não costuma, né? Às vezes pode acontecer, mas é difícil de sair brotos aí para todos os lados. A Wanda, ela só sobe, né? Então, a gente pode replantar ela dessa forma que eu vou mostrar para vocês hoje, que ela vai ficar super bem acomodada no vaso. Vamos lá, então, gente, para o nosso replante de hoje. Espero que a nossa amiga querida goste, tá? Que depois essa menina vai lá para casa dela. Olha aqui, gente, vasinho posicionado aqui a câmera para vocês acompanharem. Gente, primeira coisa que você vai ver no seu vaso é onde estão os furos mais altos. Tem um furo aqui na parte de baixo e tem um furo mais acima. É esse furo que você vai escolher para fixar a sua Wanda, tá? O furo da parte mais alta do seu vaso.
Eu tenho até aqui um outro que parece estar mais alto ainda. Então, eu vou usar esse furo na fixação da minha vanda, tá? Primeiro, a gente vai posicionar a vanda no vaso, ver a altura do caule da planta com o furo do vaso, para ver se a gente vai conseguir uma altura bem legal ou se vamos precisar colocar o substrato aqui, tá? Deixa eu virar ela assim, porque tem raízes mais para cá, raízes novas. Pessoal, aqui a gente não vai precisar usar o substrato primeiro, porque eu já vejo que a gente vai conseguir acomodar essa planta na lateral e depois a gente consegue colocar aqui o substrato. Ajeitamos essas raízes, pessoal, dentro do vaso com muito carinho, tá? Com muito cuidado. É claro que eu deixei a planta na água, tá, gente? É importante que vocês deixem a planta de molho na água para ela ficar com a raiz bem molinha e você não quebrar a raiz dela, tá? Vamos colocar aqui bem na lateral do vaso, porque aqui, gente, a gente vai fixar ela dessa forma, na lateral do vaso, tá? E isso aqui a gente vai usar como fonte de umidade, que é o espaço que será colocado o substrato. Como nós vamos fixar ela com um lacre plástico, que me ajuda demais no cultivo, a gente vai colocar entre o caule da vanda, é aquele furo mais alto que a gente escolheu para fixar, olha lá, tá saindo já. Aqui, gente, vocês procurem não passar o lacre em cima da folha, tá? Procura sempre deixar a folha livre, ó, eu tô passando por baixo, o lacre está por baixo das folhas, olha aqui, que legal. E aqui você puxa, vê se tá tudo bem, tá? Vê se não tem folha. Vai puxando o lacre para ter espaço para você fixar ele. Vamos colocar no furinho aqui o lacre e vamos puxando, tá, gente? Vai posicionando a planta, tá? Ô, gente, ela tem que ficar bem bonita, tá? Não pode ficar feia. Então, você vai posicionando a planta com a mão e puxando o lacre para ela ficar numa posição legal, que você vai gostar dessa posição também, tá? Vamos puxar mais, porque ela ainda não está super fixa. Pode puxar até que ela fique bem fixa, tá, gente? Pode puxar bastante. Ó, assim, gente, ela já ficou bem fixa, tá? Olha aqui, ó. A gente já fixou ela na lateral do vaso e tudo isso aqui a gente vai usar para fornecer umidade para ela, com esse substrato que é argila expandida. Pessoal, aqui a gente poderia até usar palitinho, tá? Mas pra gente usar o palitinho para fixar, se você não tem um lacre, não gosta de usar lacre, a gente precisa colocar o substrato primeiro, tá? Eu vou fazer a demonstração para vocês também do palitinho para vocês verem. Olha que substrato bonito, que é argila expandida e super combina com vaso de cerâmica. Pessoal, é sempre muito amor envolvido aqui em todos os replantes que eu faço. Principalmente se vai para casa de uma amiga especial como é essa. Fiquei tão emocionada dela ficar triste que ela perdeu a vendinha, outra pessoa já tinha comprado, que eu fui lá no orquidário procurar uma vanda que desse certo para ela também. E graças a Deus, gente, eu achei essa aqui. Vou deixar a foto da flor aí para vocês conhecerem, que é muito bonita. Pessoal, vamos ajeitando aqui a argila expandida. A argila expandida, no caso da vanda, pessoal, você pode usar uma quantidadezinha maior, tá? Até quase a parte de cima do vaso, tá vendo? Mas também não tem necessidade de usar o esfagno se você usou bastante substrato. Já tem umidade suficiente aqui. Pessoal, não exagera também na umidade, tá? Porque raiz de vanda é igual a qualquer outra raiz de orquídea. Se você exagera, ela também apodrece. O que a gente vai usar aqui de adubo? Pessoal, vamos usar o adubo Rimixo, que eu vou mandar para amiga já a planta adubada na trouxinha. Coisinha mais fofa, cheia de amor, tudo muito bem arrumadinho. Pessoal, o adubo Rimixo eu tenho disponível para vocês aqui no canal. Só uso ele, tá? É maravilhoso, super enraiza e faz brotar
a orquídea. Eu vou pegar o palitinho para a gente passar, para vocês verem como você vai fazer se você quiser usar o palitinho para fixar a sua vanda. Prontinho, pessoal, você pode usar um palitinho aí de bambu ou um palitinho que venha da sua orquídea Phalaenopsis que você retirou da haste. Corta o palitinho, já faz a medida aqui no seu vaso, que tamanho você vai usar, que fica mais fácil quebrar antes. E só passar, gente, na lateral, no furo do seu vaso, passa aqui em cima dessas raízes, tá? Para a orquídea ficar mais firme. Não esqueça que tem que colocar o substrato primeiro para ele dar firmeza, tá? No palito e a planta. E vamos apertar com o polegar a ponta do palito, abaixa o palito e passa lá no outro furo. Gente, olha que gracinha. Eu até vou mandar a planta assim para nossa amiga querida que adquiriu. Vou só cortar aqui, gente, o excesso do lacre que ficou aqui atrás, né? Para não ficar feio, que ela tem que chegar perfeita lá na casa da nossa amiga. Vamos colocar aqui novamente o porta-adubo e vamos finalizar, vamos subir a câmera para conferir esse resultado. Gente, eu acho que ficou bem bonito, vamos mostrar de pertinho, amo. Gente, quer ver eu feliz é ver um resultado desse aqui de replante. Olha isso aqui, gente, não é coisa mais linda? Olha que linda, olha que grande minha flor que vai aí morar na sua casa. Gente, lindo demais, né? Fico super feliz. Gente, um beijo no coração de cada um de vocês. Obrigado para vocês que participaram da vendinha de hoje à tarde no nosso grupo do WhatsApp. Fico muito feliz. Um beijo para você que ficou nesse vídeo até o final. Espero vocês amanhã às 8 horas da noite com mais dicas de cultivo. Gente, a rega é diária. A Elis, gente, vamos agora fazer erro de gravação? No final desse vídeo, gente, eu fico tão empolgada com o replante e com esse arranjo lindo que eu sou apaixonada, que eu até esqueci de falar para vocês, de rega, esqueci tudo. Gente, a rega nesse modo de cultivo de vanda, ela é diária, tá? Sempre no finalzinho da tarde, sempre à noitinha, lembrando que se o seu clima é frio ou venta muito, tente não molhar o vegetal da sua vanda, ela não gosta. Se a temperatura tá baixa, ela vai pintar toda de preto, tá bom, gente? Mas a rega é diária, você pode pendurar nesse vaso. Gente, vocês já imaginaram um orquidário com vandas assim, cheios, vários vasos desse de cerâmica pendurados com arame? Não pensa aí na cabeça de vocês, para vocês verem coisa mais linda. Gente, agora acabou. Um beijo e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, tchau.